Cafeína Leite Show. Leite Show. Cafeína Leite Show, Metropolitana FM 98.5. Muito boa noite, pessoal. Sim, estamos no ar mais uma vez. Hoje é quarta-feira, dia 12 de novembro de 2012. 2012 não, 2014. Mini Ruth está comigo hoje. Tudo bem, Mini Ruth? Oi, gente. Como vocês estão? Tô ótimo. Bem, né? Hoje 2014, tá? Pra quem acha que o programa é gravado, essas coisas. Meia-noite e três. Mini Ruth do céu. O que, que foi que aconteceu? Twitter bombando, Mini Ruth. Ai, sério? Por quê? Facebook bombando, Mini Ruth. E daqui a pouco o Instagram também estará bombando. O telefone da Metropolitana FM 98.5 também estará bombando, que é o 30047000. Você sabe por quê, Mini Ruth? Por quê? Porque ela está aqui. Oiê! Oi, tudo bem com você, Titi? Ai, tudo que vergonha. Bem, não precisa ficar envergonhada. Olha, eu já tô começando a suar porque ela está aqui, Mini Ruth. Ai, ela é linda, gente. Tô apaixonada. É a Titi Miller. Tudo bem, Titi? Tudo ótimo. Melhor ainda agora com vocês, seus fofos. Gente do céu, ô Mini Ruth, fala alguma coisa, Mini Ruth. Ai, meu Deus, você vai responder daqui a pouquinho a pergunta do tema no facebook.com/programacafeína, no Twitter, @EduardoOficiar, no Instagram, @EduCaipira. Voltei. O negócio é o seguinte, hoje, pra quem não sabe, Titi Miller está aqui. Aí você pergunta, ah, mas quem é Titi Miller? Hoje você vai conhecer, não é verdade, Titi? Profundamente? Olá! Eita, nós! Hoje é sem limite. Às 2 da manhã vai dar pra bater bastante papo. É, tá rolando um sanduíche aqui no meu... No seu fone. Microfone? No seu fone? Um atrasinho? Daqui a pouco eu já vou arrumar isso aqui. Vamos ver isso aqui, ó. Deixa eu ver. É, daqui a pouco eu já arrumo, Titi. Só um minuto. Ó, o negócio é o seguinte, ouvinte Cafeína Leite Show. Se você quiser mandar perguntas pra Titi, é fácil. Mande no @EduardoOficiar no Twitter ou no facebook.com/programacafeína. Facinho. Titi, qual que é o seu Twitter? É @TitiMiller. M-U-L-L-E-R. É tipo mulher, só que... Ao invés do H, é outro L. Só que não. Entendi. E o seu Instagram? É Titi Miller com underline no final. Tem uma Titi Miller que fez um Instagram antes de mim. Vou tirar o fone porque tava melhorar. Muito, né? Sanduíche. Ela fez um Instagram antes de mim, coitada. E aí o About Me dela lá é... Não é a da MTV. Ela tem que atualizar, porque agora tem que ser... Não é a do Multishow. Porque, né, mudei de empresa. Tem que atualizar lá no Facebook dela. Então, fechado. Ó, nós vamos tocar apenas 2 musiquinhas e você já vá mandando perguntas pra Titi Miller. @EduardoOficiar, 30047000 pra você conversar com ela também. E o facebook.com/programacafeína. O Cafeína Leite Show está no ar. Metropolitana. Cafeína Leite Show. Cafeína Leite Show, Metropolitana FM 98.5. Esta é a frequência da Metropolitana, nossa querida emissora. Sim. Metropolitana FM. Hoje, Mini Ruth comigo, Mini Ruth, tudo bem? Tudo, e você? Nossa, Mini Ruth, eu estou nervoso demais porque temos artista do programa, pessoal. Nós temos um artista pra você que é da família Cafeína Leite Show. Pra você que participa aí com a gente no Instagram, no Facebook, no Twitter, sim, a Titi Miller está aqui. Estou muito feliz por estar aqui. Vocês são uns muito queridos, sabia? Ai, que vergonha. Não fala assim, senão eu não consigo dormir à noite. O pior não é nada. Eu tomei, acho que uns 4 ou 5 copinhos de café. Sabe esses copinhos de plástico? Eu tô elétrico, tô assim, eu tô suando, eu tô meio nervoso demais, Mini Ruth. Fazendo jus ao nome do programa, né? É, pois é. Eu tô precisando de um floral de bar, assim, pra dar uma acalmada nos ânimos. Titi, deixa eu te perguntar uma coisa. Você tá trabalhando agora no Multishow. Sim. Você já foi pra Nova York, certo? Fui pro mundo inteiro, rodei o mundo inteiro. Ai, estreou Titi. Semana passada... O Anota Aí, que é o programa que eu fiz, que é basicamente uma volta ao mundo em 40... Só 40 dias, mas não, foram 45 dias até eu chegar na minha cama e deitar. Do momento que eu saí da minha cama até o momento que eu voltei, foram 45 dias. É mesmo? Dias no relógio.
Caramba. Passei por várias cidades, olha. Começou em Nova York, depois a gente foi pra Miami. Em Miami eu sofri um acidente num jetpack, que é um propulsor a jato. Aí tive um pequeno pit stop no hospital. E o hospital de lá é tipo... Porque lá você não tinha plano de saúde. O plano de saúde não funciona lá, não, né? Não, o plano de saúde não funciona. E o sabe o que o dono do barco que tava... Porque assim, o jetpack é uma tipo uma mochila que faz tu voar na em cima água. Da água. Ai, é uma coisa legal. Muito louca. Então, a ideia parece bem legal, mas vai fazer... Meu, tu te descoordena, assim, ó. Primeiro que o negócio pesa 12 quilos. Yeah. É impossível não se afogar fazendo... Toda subida tem a descida e na descida tu já sabe que tu vai te afogar. Porque pressiona contra... Um baita do mochilão fica pressionando a cabeça contra a água e tem que fazer um sinal pro Nossa. Instrutor que tá dentro do barco inflar um negócio pra tu parar de se afogar. Yeah. Começa daí o pavor, que quando tu olha as imagens é tudo muito legal, tudo muito divertido. Parece ser a coisa mais fácil do mundo. Mas tem que ter muito controle corporal, assim. Aí eu que tenho muito menos de altura, depois de 40 minutos já tava pegando a manha. Ele achou que poderia me colocar pra voar mais alto. E aí eu olhei aquele negócio, me descoordenei todo e bati de braço no motor que fica ao lado do negócio. Eita, nossa, Giovana, mas quantos metros você subiu, assim, mais ou menos? Mais ou menos uns 5, 6 metros. Nossa, foi bem alto, rasgou meu braço. Até fui pro hospital, deu pra ver gordurinha saindo. Nossa, e aí, Jesus, não, mano. Fazer uma luxação de um lado e do outro, meu braço conhece. Então eu jurava que tinha quebrado. Aí entrei em desespero, porque o barco tava super longe. Até eu avisar a equipe, eles conseguiram entender que eu tava em apuros, demorou E tudo em inglês, né? Porque não dá pra você falar, A equipe até era brasileira, mas a metade da galera lá era não falava português, que era o instrutor e o motorista do barco. Aí o motorista do barco, quando eu cheguei, quando ele viu a gravidade da situação, ele falou, é o seguinte, mesmo estando com o braço... ferido, com um certo nível de gravidade, ela vai demorar umas 12 horas pra ser atendida se ela não falar que tá infartando. Então chega lá infartando, que vai ser atendida imediatamente. Nossa. Aí baixou a atriz, que eu não sou, em mim. É. E eu entrei no hospital. Fazendo a louca. É tipo SUS lá ou não? Não, é o hospital super, assim, alta tecnologia, tudo high-tech. Aí eu entrei direto, até o meu produtor falou, deu a dica que as enfermeiras que estavam escutando ali, que eu tava tendo uma crise, um negócio infartando, elas começaram a falar inglês, olha, quem tá infartando não se encolhe. Aí ele me falou, quem tá falando infartando não se encolhe. Aí eu me estiquei, não consigo respirar, falando inglês, não consigo respirar. Aí me colocaram direto lá pra fazer um check-up geral, me escanearam inteira. E aí, quando eu vi que o meu braço não tinha quebrado, foi quase assim, ó... Graças a Deus! Porque aí eu poderia seguir com o programa, porque fizeram os pontos, né, com cola cirúrgica, então nem ficou muita cicatriz. Tomei umas doses de morfina e segue o baile. No outro dia eu tava gravando como se nada tivesse acontecido. Mas o que você achou, assim, além disso aí, você teve outra coisa, assim, que você não gostou em algum país que você foi? Não, é que o programa inteiro foi muito divertido, foi muito engraçado. A equipe, assim, ó, era até nos momentos mais tensos, por exemplo, do hospital, renderam gargalhadas, porque eu tive a sorte de conhecer eles lá e já virar amiga deles imediatamente. Eles são muito engraçados, a equipe toda que fez o Anota Aí, é a mesma equipe que faz o Lugar em Comum, eles já estão calejados de viagem, então eles sabem tirar onda em situações tensas. Então quero mandar um beijo, inclusive eles estão em Nova York, é uma produtora de Nova York, não sei se estão escutando, mas um beijo para a Tati, seu Guto Barra, o Rafa Alvarez está aqui no Brasil. Deixa eu ver quem faltou, a Paulinha Buarque e o Gustavo Narso, que foi o único que ficou o tempo todo comigo, porque a equipe era rotativa. É. O Gustavo, que é um dos câmeras, foi o único que ficou os 45 dias comigo. Eu fiquei o tempo todo non-stop, sem um dia off, assim. Não é por nada, não. Mas, por exemplo, quando a gente mora com alguém, assim, você mora com a sua namorada, mora com seu namorado, ou até com a mãe, com o pai, você briga pra cacete, né? Porque sempre tem aquela coisa, deixa a toalha molhada em cima da cama. Você, imagina, passando 40 dias com o pessoal no trabalho, já rolou alguma coisa, assim? Não, um estresse? Não, assim, se não fosse por eles, eu teria enlouquecido de verdade. O fato deles também terem voltado pra casa de duas em duas semanas, tipo, quando a Tati Issa não tava dirigindo, era a Paulinha. Então a Tati ia pra Nova York, pra casa dela, ficava produzindo de lá, aí a Paulinha dirigia. Ou a Paula voltava. Então, assim,
fato de ter pessoas descansadas ali segurando, me dando um suporte emocional, porque jet lag em cima de jet lag, privação de sono, a exposição assim de temperaturas variadas e estímulos variados que eu sofri, realmente é uma coisa que faz pirar o cabeção. Mas tudo foi muito divertido, porque, pô, ontem mesmo passou episódio inédito, as 10 melhores pizzas do mundo. Tem como reclamar desse trabalho? Deus jamais! Imagina, a Mini Ruth seria um emprego perfeito pra ela, acho, né? Acho que pra todo mundo. E os episódios são todos muito divertidos. Até o primeiro, que foi o ar, que foi esse que eu acabei sofrendo acidente. É. Que é atrações que não são para os fracos. Então teve esse negócio do jetpack aí, que foi meio chato, mas foi uma coisa que foi superada, foi um leve acidente. Não influenciou no andamento do programa, a gente conseguiu fazer tudo. E eu passei pelas Catacumbas da Morte também, lá em Paris, que é um lugar que abriga 6 milhões de cadáveres. Deus que me livre, você não ficou morrendo de medo, tipo, vinha algum? Eu fiquei bem perturbada, porque eu nunca tinha tido assim, contato com a morte, não. Assim, é uma galeria subterrânea que eles empilharam vários esqueletos que estavam já transbordando nos cemitérios de Paris, né? Desde 1600, lá vai pedrada, desde a Revolução Francesa, sei lá. E então tinha crânios que tu conseguia ver por onde entrou o tiro. Nossa, muito Jesus, pesado. Ai, assim, que horror. Mas tirando essa pauta, tudo foi muito divertido. Perdendo calorias. Teve um episódio que eu fui VIP em todas as maneiras que você pode imaginar. Provei os melhores sorvetes do mundo. Enfim, são 14 episódios bem variados e só diversão. Caramba, que experiência, hein? É, muito viu? Louco. Ó, no Twitter, @EduardoOficial, os ouvintes estão mandando perguntas. Oba. Continuem mandando perguntas. Coloquem a hashtag Tite no Cafeína. A Clarina, ela perguntou, por que que você não foi ser atriz? Ah, na verdade, eu fiz um trabalho como atriz a convite do Alexandre Carvalho, que é o diretor do filme do longa Do Lado de Fora, e agora, inclusive, tá no ar a Academia de Drags também no YouTube, que é da direção dele. Que é o seguinte, eu sou muito feliz sendo apresentadora e sendo eu mesma. Quando eu vou dar um texto, eu acho que eu sou um pouco canastrona. Acho que não sai normal, natural. Eu não estudei, assim, tipo, eu fiz um curso super rápido de teatro que eu praticamente não conto, porque foi um curso livre, assim, não foi um estudo de teatro mesmo. E eu acho que, assim, eu tenho duas irmãs que são atrizes, é uma profissão muito dura. É muito difícil e eu sou tão feliz em realizar a minha profissão, assim. Se apareceu outra oportunidade como essa que aconteceu do lado de fora, que era uma personagem muito interessante, que era uma lésbica, ativista, super panfletária e tal, que é um assunto que me interessa, o assunto do filme, que é o lance do sair do armário, né? Assumir a orientação sexual independente da idade, porque tem um casal mais velho, um pouco, né, de meia-idade, que é o... Meia-idade, não. O Marcelo Haroldi e o André Bancroft, que são os gatos adultos, né? Meia-idade seria mais pra Zé Wilker, né? Que já foi, inclusive. E dois casais adolescentes de 14 anos e eu, que tô ali na faixa dos 20 com a minha namorada, que também tem uns 20 e poucos. Então trato desse assunto de um jeito bem leve. E me fale uma coisa, porque quem namora... Eu acho que essa é a pergunta que eu morro de vontade de fazer, assim, pra toda pessoa que atua, essas coisas. Porque, assim, eu sou muito ciumento, sabe? Uhum. Eu sou daqueles tipo que pega, assim, a do iCloud pra saber onde a pessoa tá, sabe? Ah, eu sou exatamente entendeu? Do mesmo sabe, gente. Você fica olhando assim, você pega a senha do Facebook, você descobre a senha do celular. Não faça isso. E, mas eu dou print nas coisas, eu guardo pra o dia que precisar, você fala, olha aqui o que você fez! Eu também, sou mesmo. Bem barraqueiro, eu sou. E tu não é, Mini Ruth? Eu sou mais ou menos, depende da situação. Quando eu vejo que eu tô perdendo, eu falo, não, olha aqui, ó, agora tem um negócio. Não, tem não. A carta na manga. Não, eu sou muito neurótico. Mas acho que é de signo isso, que signo você é? Eu sou Libra com acidente Libra e Lua em Escorpião, que ai, é... Ai, meu Deus, é brava, é brava, gente. Faca na caveira. Não, e aí, eu fico pensando o seguinte, seu namorado, quando você faz esses trabalhos de atriz e tal, já, né, ele não fala nada? Ele fala, ah, não, então, é só pela arte não, e tal? Foi o único trabalho mesmo que eu fiz como atriz. Não teve nenhuma cena de sexo, teve uma cena de
selinho, assim, acho que algumas cenas de selinho e uma cena de beijo que eu acho que nem... Foi um beijo bem técnico mesmo, então eu, que não sou atriz, eu considero que um beijo técnico porque não... Não rolou língua mesmo. A Fernanda Viacava, que foi minha namorada no filme, me beijou muito bem tecnicamente, porque pareceu um beijo mais de verdade. Então não teve nenhuma cena mais picante. E eu acho que ele é ciumento, sim. Se eu tivesse feito um filme... Porque assim, ele sabe que eu sou hétero, né? Mas independente disso, se eu tivesse feito um filme com um cara, sei lá... um puta gato e fizesse uma cena de sexo a la Beto Brant, né? Cena de filme nacional, né? Filme brasileiro sempre rola uma putaria louca. Ele teria ficado com o filme, sim. Respondendo por ele. E eu ficaria com o filme se eu tivesse namorado ator. Eu acho que por isso que eu não namorei ator. Ó, o Gabriel Santana no Twitter, coloquem a hashtag no Twitter, @EduardoOficial. Nossa, tô nervosa. É, tem a @TiteMiller, @CotocoDeGente, @CafeinaLateShow. Coloquem a hashtag Tite no Cafeína. O Gabriel Santana, ele falou que adorou o seu sotaque. Muito obrigada, né? Ela é do Sul. Até a gente tava conversando, né, que você falou que o pessoal do Sul, ele pede muito cacetinho na padaria, e né? Eu continuei pedindo cacetinho aqui na padaria em São Paulo, muitos anos depois que eu... Caipira nunca foi pro Sul, mas ele pede cacetinho sempre. Olha que pessoa insuportável. Viu? Mas deixa eu te perguntar, e o que que o povo falava na padaria quando você pediu cacetinho? É que eu gosto do moreninho, né? Eu gosto daquele mais escurinho. O pãozinho, né? Pãozinho, pra quem não sabe, gente, pãozinho é cacetinho. Francês. E às vezes o rapaz que tá me atendendo não sabia direito o que fazer. Ah, me dá um cacetinho, aquele mais moreninho. Ele ficava procurando se tinha um cacetinho mais moreninho, às vezes não tinha em volta. Ele ficava procurando um moço. Bom francês, bom francês. Tá, então tá. Eu acho que os padeiros estão acostumados, porque afinal, a legião de gaúcho que invadiu São Paulo... Tá demais, ainda bem, eles, né? Eles sabem que o cacetinho, às vezes, é... É bom. É um pãozinho gostoso, uma tarde gostosa, pegar um cacetinho quentinho, né? O pãozinho. O Matheus Vasques, no facebook.com/programacafeína, ele tá perguntando o que você acha sobre o narguile. Narguile? Narguilé? Aquele negócio de fumar? É. Ai, me deixa enjoada. Às vezes que eu fumei narguile... Narguilé, dá dor de cabeça, né? Dá dor de cabeça. É que assim, eu sou super... Eu sou ex-fumante de cigarro. Sempre fumei esporadicamente. É. Quando bebia, de vez em quando, mais pra fazer uma balaca do que vício mesmo. É muito raro, era muito raro comprar um cigarro. Mas desde que eu comecei a namorar o meu amado esposo... Ai, que fofinho! Não somos casados ainda. Não, somos sim. O Stephen Christian lá, o vocalista da banda Amber, ele nos casou numa cerimônia rápida depois de um show, então considero um casamento oficial. Desde que eu comecei a namorar ele, que fuma muito, eu virei praticamente uma bandeira ícone antitabagista, porque eu quero tanto que esse homem pare de fumar. Nossa. Mas você acha que é fácil conseguir mudar a cabeça do relacionamento? Porque relacionamento é difícil, é difícil. Não, é um vício, né? Eu acho que... E dizem que é mais difícil largar o cigarro do que largar o crack. Ainda bem que meu namorado não fuma crack. Não, mas não, você sabe por quê? Porque tem muita coisa, relacionamento é muito complicado, né? Porque às vezes você fala assim, ó, você veio do Sul, eu vim de Piedade, a Mini Ruth de Guarulhos. Cada um tem uma cabeça diferente, mas né? Mas ele é gaúcho também, ah, né? Ele é gaúcho? Mas ele não é de Porto Alegre, ele é de Camaquã, criado em Pelotas, então ele é mais galdeiro, ele tem maragato tatuado na barriga. Ele tem bem sotaque. Eita! Também. Então assim, a gente demorou um tempo pra afinar algumas coisas, porque eu sou mais assim, Luciana Genro nas minhas opiniões, sabe, Fidelis, tu sairias daqui ao chamado? Mas demorou, tipo, ele ainda, no início do namoro, rolava umas piadinhas, que é bem típico do senso de humor do Galdério, assim. Umas piadinhas que não vale mais a pena rir, sabe? Uhum. E aí ele passou a entender melhor, assim, o meu senso de humor. A gente começou a rir junto das mesmas coisas. E às vezes eu não ria das piadas dele porque eu me sentia ofendida, porque eu achava um pouco machista. Não, e eu, como super feminista... Ativa e desde berço, ele entendeu isso, que era, tipo...
ou ficar comigo, assim, ou me aceitar ou me deixar, e que bom que ficou comigo. Não, ó, e não é por nada não. Pessoal no Twitter, @EduardoOficial, daqui a pouco a gente vai conversar mais com vocês, mas ligue já 30047000, porque você tem perguntas pra fazer pra Titi, quer conhecer mais quem é Titi, ligue 30047000, DDD 11, mais 55 para todo o planeta Terra. Tô fazendo direitinho, ai, Titi? Ai, tá muito bonitinho. Ai, que vergonha, Jesus amado. Vamos para o telefone, Mini Ruth? Sim, 30047000. E caiu a linha. Alô, quem fala? Oi, Caipira. Oi. É o Sandro Diadema. Ô, Sandro Diadema, Titi, esse aí é o nosso, tudo bem, Mini Ruth? Um dos ouvintes. Oi, número um. Ele tá aí desde sempre, desde sempre. Um beijo, Sandro. Junto. Você também, Titi. Um abraço. Sandro, você quer fazer uma pergunta pra Titi? Isso, quero. Eu acompanho muito o Multishow, né? Yeah. E eu gostaria de saber o seguinte: a gente explora muita cultura dos outros. Por que os outros não exploram a nossa cultura? O que que falta aqui no Brasil? Olha que pergunta interessante que tu fez. Eu vou tirar o fone, se ele falar de novo, vocês me avisem, sim, que eu coloco, sim. Tá? Porque tá muito sanduíche, né? Que pergunta interessante que ele fez. Porque, por exemplo, quando eu tava na França, eu tava falando com alguém, assim, uma, sei lá, X. Aí falei sobre Napoleão. Falei, comecei a falar sobre a Revolução Francesa, não sei o quê, sobre o Liberté, Igualité, Fraternité. E a pessoa, era um adolescente, acho que ele devia ter uns 19 anos, olhou assim pra mim e falou, mas como é que tu sabe de tudo isso? Eu falei, porque eu estudei no colégio. Ele, mas a gente não sabe nada do Brasil, não sei, tipo, é muito raro pegar um adolescente, né, um jovem que saiba, inclusive, quem é o presidente, a presidenta do Brasil. Então, mas isso aí é uma coisa histórica, né, porque afinal, na verdade, o Brasil é muito mais recente, tem 500 anos, a gente veio, na verdade, né, da Europa, né, afinal foi de Portugal que a gente veio, então é normal que a gente estude mais eles do que eles nos estudem. O que eu percebo é que rola um interesse muito grande em relação à cultura atual brasileira, assim, tipo, o Brasil é muito carismático em qualquer país que vá. Mas você acha que quando você chega, assim, fora do país... Porque, assim, eu não conheço, nunca fui, assim, pra fora do Brasil, assim, sem ser piedade, né? O máximo que eu fui. Paraguai, mas, no máximo. Não, nem Paraguai não fui. Mas, tipo, eu não sei como que é o povo, como que eles tratam o brasileiro, né? Porque... Tratam muito bem mesmo. Tem algumas coisas, assim, que eu tive muita sorte, por exemplo... Eu viajei muito. Antes do Anota Aí, eu tive a oportunidade de viajar a turismo e em situações diferentes eu percebi algumas coisas. Por exemplo, a fama do francês de ser arrogante com turistas. E é mesmo? Quando a primeira vez que eu fui só com amigas, todas amigas lindas. A gente ia, bebia nos bares, falava com todo mundo. A gente não foi maltratada por ninguém, pelo contrário. Assim, às vezes a gente saía até sem pagar e nos deixavam... De boa. Ah, arrasou. É, então, tipo, eu pensei, gente, mas que injustiça com os franceses. Depois voltei lá, trabalho, e percebi que realmente é uma parada meio... um pouco mais fria mesmo. Aí tu vai entender historicamente o porquê o francês é assim. Eu até entendo eles por alguns motivos, assim, porque no final das contas, eles, né, todas essas guilhotinas e cabeças rolaram pra eles terem aquele país maravilhoso e civilizado e do jeito que eles se entendem entre si. Aí chega um monte de brasileiro, agora eu vou morar aqui, meu país tá uma bosta, vou ficar morando aqui. Então rola essa xenofobia, que eu não concordo, óbvio, mas rola, assim, eu percebi mais trabalhando e agora eu viajei também com meu namorado e é diferente o tratamento também quando está em casal. E quando tu tá um monte de mulher bonita em volta. Só que também, pejorativamente, quando tinha um monte de mulher bonita em volta, aconteceu uma situação muito louca. Que isso aí é normal, até acho que fiquei com muito medo que isso acontecesse mais na Copa, né? Com um monte de gringo aqui. Que é o lance dos gringos, uma grande maioria... Acharem que brasileiro é tudo puta e que é só chegar e... Que tá pegando geral, né? Rolou um, vocês são brasileira, e tenta forçar a beijo. É mesmo? Gente. Tipo, caramba, fiquei perto. Não rolou, não, eu também fiquei perto de um monte de gringa, nada. Mas geralmente o Brasil é muito carismático em todos os países. Depois a gente foi pra, inclusive pro Oriente Médio, pra Dubai, pro Japão.
pra Turquia, pra Berlim, voltei a Paris, Itália, então nem se fala, os italianos adoram as brasileiras, né? É um país que é bem recebido. Caramba, você não tem medo de avião mesmo, né? Porque, eu odeio avião. É mesmo? Que eu tive que tomar de ansiolítico, assim, Dramin. Me deu uma cirrose. Dramin não faz nem cosquinha, ó. Eu tô com cirrose hepática medicamentosa de tanto remédio que eu tomei nessa viagem. É mesmo, você é tipo aquele povo que tem aquelas caixinhas de remédio, com um monte de coisa de dor de cabeça. Eu não levo calcinha porque não cabe por causa dos remédios. Eu tenho que escolher, ou eu levo calcinha ou eu levo remédio, uma mala de remédio. Mas você já pegou turbulência, assim, alguma vez? Menina, já quase parei avião. Mas não foi nem nessa viagem. Foi uma vez voltando de Fernando de Noronha. Foi uma crise... Eita, no Brasil? No Brasil, voltando... Aquele primeiro trecho que tu sai de Fernando de Noronha e vai pra Recife. Eu peguei a pior turbulência da minha vida, que eu comecei a chorar. E aí eu comecei a perturbar o voo. Aí chegou aquele momento da aeromoça... Chegar e falar, moça, a senhora está perturbando. Ele também dá um Rivotril, porque eu não tinha. Eu tô louca! Socorro! Eu não sabia ainda que eu não. Porque hoje em dia, eu sei que eu sou uma pessoa ansiosa, que pra pegar um voo longo eu tenho que tomar um remedinho. Yeah. E aí eu já vou pra cá a vida, mas nessa hora, e foi em 2005 que aconteceu isso, 2007, sei lá. Eu não tomava nada ainda. Ai, me dá alguma coisa, me ceda. Eu pensava assim, eu quero morrer, eu não quero ver. Porque aquele avião, assim, batendo asa e raio, tempestade de... Jesus, em volta do avião, eu chorando, berrando, assim, ó. E eu olhava uma serenidade nas pessoas em volta, só eu fazendo festa. Tipo, as crianças dormindo no colo das mães, eu... Cadê minha mãe? E a aeromoça, tipo, moça, eu não sei se a senhora percebeu, mas estamos a 8 mil... pés de altura, aí não tem tentou, como sair. Você tentou levantar a mão, colocar o braço cruzado, igual no Hopi Hari, nada, né? Ninguém fez nada. Nada. Olha, foi horrível. Ó, a Tainá Fabiola do Twitter, @EduardoOficial, coloquem a hashtag Tite no cafeína, hein? Ela tá perguntando se você gosta de comer besteiras ou coisa do tipo. Olha, eu acho, ó, eu vou ser sincero pra você, que eu olhando pra você, eu acho que não, porque ela tem uma pele mini rute, ela tem uma pele tão bonita. Certeza que ela come linhaça, essas coisas todas. Chia. Hoje eu comi chia. Não, olha, durante a semana, eu tento manter uma alimentação bem natural. Até que, assim, o meu digníssimo, né? Ele é um verdadeiro representante da geração saúde. Ele só come fast food. Ah, olha que beleza. Ele só come, ele bebe, assim, ó, litros e litros de refrigerante por dia. Fuma muito cigarro. E então é muito louco, porque a gente não tem, assim, o lance de cozinhar juntos. Porque como ele só come hambúrguer e eu gosto de comer uma saladinha, assim, durante a semana, né? Final de semana eu me jogo, mas com uma pizza, como chocolate, eu sou chocólatra, super. Então eu peço um delivery de comida orgânica e ele sempre pede o delivery de McDonald's dele. E aí a gente faz as refeições separadas. Mas no final de semana é caipiroscas e... Você é festeira, assim? Curte uma baladinha ou você é mais caseira? Já fui mais festeira, eu tô bem caseira ultimamente, porque meu trabalho é uma festa, né? Eu faço coberturas de shows quase todo final de semana. E ele tem ciúme disso? Claro que não, ele é músico, né? Então não tem como ter ciúme. Ele era baixista da Fresno, acho que na época que a Fresno tinha os fãs mais viscerais, então ele entende bem como é esse tipo de assédio. Eu fazia parte da MTV, eu conheci ele, né, por causa da MTV. Ele foi convidado num programa lá que eu fazia, a gente começou de flerte nessa época. E... uns olhares, umas piscadinhas. Antigamente não tinha WhatsApp, né, não, pra passar. Não, mas foi por DM. Foi por DM, dar cutucada no Facebook. Ele me pediu um casamento em DM, assim. Ai, é mesmo? E eu aceitei de cara. Mandou um emoji feliz pra ele, né? Falei, ai, facinha, né? Ele falou, ai, nossa, tá muito linda no programa, casa comigo, ai. Ai, não fala assim que eu caso e casei. Olha só que coisa. É que eu acho que pedido de casamento é uma coisa que não se nega. Água, pedido de casamento e, como diria um amigo meu, né, outra coisa, não se nega a ninguém. É verdade. Viu, e deixa eu te perguntar mais uma coisa. É a última pergunta, porque, pelo amor de Deus, os ouvintes vão querer me matar, que tem mais milhões de mensagens pra você aqui. Tem também o pessoal do Twitter, do Facebook, do programa Cafeína, e o pessoal do telefone 3004-7000. Mas eu queria perguntar, assim, porque, assim, eu não tô acostumado, assim, com artistas, por mais, tá mais na rádio e tal, mas eu não tô acostumado, assim, com artistas, assim.
assim. E eu queria saber, tipo, se você consegue sair na rua, assim, por exemplo. Você vai no supermercado, assim, fazer coisa simples? Lógico, super. Gente, eu sou super subcelebridade. Assim, ó, não chega um quinto do que eu tenho amigas que realmente são famosas. A minha irmã fez um papel super importante agora na última novela das oito. Nem família, né? É, um personagem polêmico, que ela namorou a Giovanna Antonelli, fez beijo gay. Inclusive, ontem eu estava no programa do Jô. O Jô fez questão de mostrar essa cena, né? Uhum. Porque foi uma cena, assim, que eu acho que, assim, esse tipo de cena não tem que ser mais sublinhada, justamente porque o lance é deixar cada vez mais natural. Sim. Ah, ô, beijo gay. Não, teve até mais de um beijo durante a novela. O lance era natural. Naturalizar mesmo. E a minha irmã passa por apuros, talvez até maiores e mais recente. Eu venho num crescente, assim, é muito da faixa etária de fãs que tu atinge. Na época da MTV, do acesso à MTV, tinha mais assédio histérico, sabe? Tipo, porque, ai, meu Deus! Mais ou menos. No shopping era mais assim, não, mas não é toda vez que acontece. As pessoas não me reconhecem também, às vezes, porque eu não estou zero maquiada. Acontece muito de uhum. isso. Uma vez eu tava na farmácia, saindo da academia, toda cagada, assim, ó. Tipo, com o cabelo todo desgrenhado, toda, tipo, uma calça com uma manchada de água sanitária, camiseta da eleição do Lula de 94, assim. E aí, eu falando no telefone, eu vi que a moça do balcão ficou me acompanhando, assim, com a cara... Aí eu fui passar o cartão, ela olhou assim, mano... Você é a Titi, da MTV? Na época, eu tava na MTV, não tava no Multishow. Ela, é. Eu, sim, ela... Nossa! Eu, ai, amiga, tá certo, tá? Tipo, tô suada, né? Tô fedida, mas também não é pra tanto. Aí eu comecei a fazer academia no prédio do meu... Agora eu moro... Ficou com trauma. Fiquei com trauma. Aí, na esteira, olha que louco. Tinha um cara fazendo esteira do meu lado e ele olhou assim pra mim e falou: você parece muito uma pessoa. E eu falei: ah, a namorada da Giovanna Antonelli na novela. Ele: não, não. Um apresentador chamado Titi Miller. E eu: sou eu sem maquiagem, amigo. Ele é até... Um beijo pra ele, pro Roger. Ele trabalha... Ele é uma das pessoas que trabalha lá no produtoras afiliadas... Afiliadas não, associadas ao Multishow. Faz o programa Reclame. E aí ele me viu depois do prêmio Multishow. Falei: ah, agora tá me vendo de PJ. A gente só me via de pessoa física. Viu como eu sou aqui? Mas, meu, não é por nada. É que, infelizmente, se vocês ouvintes não estão vendo, porque senão a gente estaria na Globo, né? Isso aqui é a rádio. Mas, assim, eu olhei pra você. Você é você, assim. Eu ia reconhecer na rua. É igual uma vez, eu tava no shopping, e aí eu encontrei com a... Como que é o nome dela? Esqueci o nome dela. Não, a... Sabe aquela que faz o... Ai, aquela que fez a namorada daquela? Não, aquela que é... Sabe aquela que é... Putz, o que fez com o Fábio Porchat? A Valdirene, como? Não? A Tata Werneck? Ah, não, a Mia Mello. Mia Mello. Lá do meu, também, eu encontrei, sim. Mas eu, tipo, fui meio esses fãs histéricos, sabe? Uhum. E aí eu falei, e aí eu tava junto com meus amigos, eu falei, meu Deus, eu quero tirar foto com ela. Eu falei, meu, como que eu faço pra tirar foto com ela? Aí eu, meu, será que eu vou? Será que eu não vou? Será que eu vou? Porque eu comecei a ficar nervoso. Eu falei, meu, eu preciso tirar uma foto com ela. E aí, tipo, nessa de vai, não vai, ela pegou o elevador, subiu, nunca mais eu vi na vida. É, me arrependo até hoje. Que a gente perde, né? Eu tava falando hoje com o meu psicólogo, olha só. Olha só. É, que ele falou que viu o Paul McCartney. Uma vez o Paul McCartney deu uma acenadinha pra ele. Jesus, ele estava dentro do carro. E agora vai ter o show do Paul McCartney, dia 25, com cobertura do Multishow. E eu estou, assim, ó, matando galinha preta pra fazer essa transmissão. Porque se eu entrevistar esse homem... Olha, você aí tem o um checklist treco da vida... Não, eu posso morrer. Já, o checklist da vida, assim, só vai faltar mesmo, sei lá, plantar árvore e ter um filho. Porque nem livro eu quero escrever depois disso. Ó, o negócio é o seguinte, nós falamos muito e agora nós vamos tocar uma musiquinha muito bonita do Charlie Brown Jr. Temos também o Calvin Harris e daqui a pouco a gente volta com mais Titi Miller. Ei. Continuem mandando mensagens no Twitter, @EduardoOficiar. Tem o @TitiMuller, é MULLER, tá certinho? Tá certo, nem tô vendo o meu Twitter, deixa eu olhar. Tá bom? É mesmo? Graças a Deus, olha que beleza, hein? Aleluia! facebook.com/programacafeína. Esse aqui é o Cafeína Leite Show. Essa aqui é a Metropolitana FM. A gente volta já já. Metropolitana. Cafeína Leite Show. Cafeína Leite Show. Metropolitana FM 98.5. Essa é a rádio que a Titi Miller está hoje. Eita, uma delícia. Cheguem aí, venham todos. A gente tá fazendo uma rave aqui. Meu, tá lotado o estúdio pra todo mundo. Claro, pode vir. Eu sempre falo, o Cafeína Leite Show é aberto para todos.
Meu, ô Titi, aqui no Twitter, @EduardoOficial, que o pessoal tá mandando pra você, também tá colocando a hashtag Titi no Cafeína. A Nath Miller, eu não sei se ela é sua parente, a Nath Miller. Não tenho nenhuma parente Natália, mas pode ser, né? A família Miller é tão grande. É enorme, tem piedade também, viu? É, eu tô falando sério, o povo planta cebola lá, você não conhece ninguém? Não conheço, mas... Então, a Nath Miller, ela tá perguntando, ela falou que você tem uma tatuagem, olha, ela sabe mais do que você. Oh. Ela falou que por final ficou guada, ficou linda, ela amou. Tem algum significado? Tem até um pouco, um pedaço dela. Porque assim, eu decidi meio que de um dia pro outro. Yeah. Eu já conheci o tatuador, que é o Tinico, lá de Porto Alegre. E eu sabia que se eu fosse fazer uma tatuagem, novamente, que eu fiz uma tatuagem aos 13, 14 anos, que... Ô, louco! É assim... Mãe, tatuagem, a mãe e o pai deixou na boa, nada, assim? Nada, aproveitei que minha mãe tava viajando. Fiz a tatuagem. É tipo um gatinho no tornozelo, assim, que é bem infantil, bem 13 anos mesmo. Aí, fiz no dedo também, que eu tô tentando tirar laser. Não saiu ainda, porque é difícil tirar a tatuagem. Dói muito a laser? Dói muito, é a pior dor do mundo. Nossa. Sério. Aí eu pensei, putz, se eu fizer uma tatuagem de novo, vai ser com o Tinico, vai ser com o Tinico. Aí eu tava olhando o Instagram dele, vi uma tatuagem linda. E eu marquei, ele falei, ó, Tinico, se prepara que eu decidi. Meu presente de aniversário vai ser uma tatuagem tua, meu presente pra mim mesma. E ele mesmo foi desenhando nas minhas costas. O Tinico, uma brisa, assim, ele é uma viagem muito legal. Todo o processo foi muito divertido. Um dia antes eu fui. Mas dói pra cacete, não, né? Não, não deu nada. A gente ficou vendo o vídeo do Porta dos Fundos dando risada. E aí ele fez, assim, acompanhando o mais ou menos o formato das minhas costas, assim, uma linha, né, que são linhas, na verdade, por isso que eu gosto do traço Tinico, são traços que vai até mais ou menos o início da bunda ali. Ô, louco, mas você teve que mostrar, assim, perto das partes íntimas pra ele? Ah, tranquilo, não, fiquei sem blusa ali, lógico. Ô, louco! Ah, gente, é tudo assim, os artistas ficam tudo pelados, não tem problema nenhum. É mesmo, você não tem problema de ficar pelada? Não tem problema de ficar pelada. Olha, que maravilha, não? Não tem, inclusive, tava vendo agora Facebook, tem um monte de Porto Alegrense fazendo Cooper pelada. Meu, tem. Eu quero todo entrar dia nessa sai. Galera. Vou vai pro parque de Ibirapuera, né? Tava querendo promover um topless-aço no Rio de Janeiro também, pra gente perder essa caretice, né? Brasileiro mostra tanta coisa e é tão hipócrita em outros sentidos. Mas enfim, voltando à tatuagem, eu decidi tatuar uma palavra no braço, que é a única parte que eu tenho, que eu consigo ver diretamente sem ser no espelho, né? Porque a tatuagem é nas costas, aí ela continua no braço. E eu tatuei uma palavra que é éphémère, que é efêmero em francês, que é a minha língua favorita. E a minha palavra favorita em todas as línguas, que é o efêmero. Então é, na verdade, quase um lembrete, assim, que tu olha e pensa, putz, tudo isso aqui. Ai, que bonito. Que legal, né? É efêmero, né? Acaba a vida toda. Tipo, a pele, a juventude, a beleza, a riqueza, a tristeza, a felicidade, tudo passa. Tudo passa, isso é verdade. Tá vendo, Mini Ruth? Ai, olha, adorei. A Titi Miller dando lições de vida aqui no Café e na Leite Show. Ó, vou mandar um abraço aqui que nós vamos tocar mais uma musiquinha. Temos aqui o Gabriel Santana, o Júlio Oliveira, o Gigo. Temos também a Camila Frigato no Twitter, @EduardoOficial. Deixa eu ver, a senhora BMTW, a Tainá Fabiola, deixa eu ver, a Clarina, deixa eu ver quem mais tá aqui, o Kevin Albuquerque, deixa eu ver quem mais. Nossa, bombando. Telititas, olha que nome difícil, Telititas. Deixa eu ver quem mais, meu, tem muitas mensagens, não consigo ver tudo. Tem a Titi Emília, ah, é você. Ah, é. Aline Dream. É você. Eu tô me declarando pro namorado, ele não tá escutando. É mesmo? Meu, a gente pode ligar pra ele? Você pode fazer uma declaração ao vivo na rádio? Que pode você ser, acha? Pode ser. Olha lá, hein? Ó, temos também a Stephanie Priest. Deixa eu ver quem mais aqui. É o William Marques. Mandem mensagem. O Diego Soares, diretamente de Minas Gerais. Olha que bacana. @EduardoOficial. Hashtag Titi no Cafeína. A gente volta daqui a pouquinho, só vamos tocar mais músicas, que senão me matam. Metropolitana. Cafeína Leite Show. É hoje que a Titi Miller está aqui no Cafeína Leite Show na Metropolitana FM. Esta aqui é a Metropolitana FM, www.metropolitanafm.com.br. Você pode ouvir de qualquer lugar.
lugar. Você pode ouvir. Ó, tem gente ligado aqui de Brasília. Eu não sei agora, me perdi. Porque é tanta mensagem que tá chegando. A Lili Pavanelli, Titi, ela falou que ela é de Brasília. E ela adora você, está ouvindo. O Ameba, ele falou que ele vai virar hétero por você. Nossa, não precisa. Ô, louco! Jesus amado, Ameba! Ai, querido, tudo bem. Tudo Caipira, bem. Pergunta pra Titi se ela tem contato com os outros ex-apresentadores do Acesso. É o meio psicopata que te perguntou. Olha, que legal esse nick dele, esse usuário. Então, a pessoa que eu mais tenho contato da MTV não era da equipe oficial do Acesso, né? Que é a Jana Rosa, que é minha melhor amiga e irmã, assim. Tipo, ela é quase uma terceira irmã que eu tenho mesmo, assim, a gente se fala todos os dias. Agora ela tá no Atacama, mas a gente fica se mandando WhatsApp. Ela tava num ano sabático, que ela foi pra Berlim, depois foi pra Rússia, foi pra um monte de lugar, e a gente não parou de se falar esse tempo todo. E quando ela tá em São Paulo, preciso ver ela, assim, a gente tem uma relação bem próximas mesmo. O Didi mudou pro Rio de Janeiro, fui no aniversário dele aqui em São Paulo, tava morrendo de saudade, eu esmaguei, beijei, abracei muito. A Mari eu tenho visto pouco, assim, tá mais difícil conciliar. Mas ela mora aqui em São Paulo mesmo? Ela mora em São Paulo, mas como eu viajo muito, é difícil, e ela também tem viajado bastante. Não, mas eu vou falar uma coisa pra você, meu irmão mora aqui em São Paulo, e eu quase não vejo ele, porque é muito difícil, né? A gente que trabalha, e olha que eu não faço muita coisa, trabalho 2 horas só na rádio. Faço uma faculdadezinha assim, meia boca, de assim eu vou, de não eu vou, entendeu? Uma coisa assim. Uhum. E quase não vejo meu irmão, é muito difícil, né? É difícil, né, manter as relações aqui em São Paulo, tem que ter muita, regar a plantinha mesmo. É difícil chegar nos lugares. Ó, vamos atender um ouvinte, Minirute 30047000. Vá ligando pra perguntar. Temos a Jennifer. Meu, eu não sei ler seu nome, Jennifer. Ela perguntou. Jennifer Ackerman. Ackerman, sei lá, é muito difícil. A Jennifer. Ela perguntou quando você vai pro sul. Manda beijo pra Gramado. Olha, um beijo pra Gramado, porque eu amo Gramado. Que cidade maravilhosa, linda. Pra que ir pra Europa quando você tem Gramado? É Brasil, demais, né? Lá, né? Eu não conheço, mas deve ser. Ai, é lindo. Olha no Google. Eu já vi no Google Earth. Não, é o seguinte, eu vou pra Porto Alegre, assim, eu preciso passar pelo menos um mês inteiro em Porto Alegre, em janeiro. Ou janeiro e fevereiro, às vezes até 2 meses, na casa do Ale e do Base. Que são os meus dois melhores. Assim, eles não. É além da família, assim. É tipo a relação que eu tenho com eles, pra você ter noção, eu durmo no meio dos dois. Eu passo janeiro inteiro lá no ar-condicionado. Porto Alegre no verão é um inferno. Acho que por isso que essa mulherada tá toda correndo pelada na rua, por causa do calor. É calor mesmo lá? É muito quente no verão. É mais quente do que aqui. Mais quente do que... Foi, inclusive, o ponto mais quente da Terra 2 vezes nos Cacete, últimos 10 anos. Mais quente que o do Saara, inclusive. Tá vendo? Isso aí eu não sabia. Térmica. Isso aí eu não sabia. Eu achava que o sul era frio. Porque é muito úmido. Então, assim, tudo... É exagerado tudo, né? Ou é muito frio, muito calor. Muito frio. Eu falo que não é hecatombe, quem vai sobreviver são as baratas e os porto-alegrenses. Então eu passo os 2 meses lá em Porto Alegre, nas férias, na casa do Ale do Base, que são os meus melhores amigos. Eu amo muito eles. Olha, o Gabriel Santana, ele tá perguntando aqui no Twitter o que você mais gosta de fazer nas horas vagas. Sexo e dormir. Eita! Ah, é bom, né? É exercício. Bom, é maravilhoso. Faz bem pra pele. Faz bem pra pele. Eu gosto de, me exercitar também. Eu substituí os... às vezes a gente toma muito remédio, né? Toma muito ansiolítico, se for de pânico, de avião, síndrome do pânico. Eu substituí pela esteira. E agora que tem esteira no prédio, melhor ainda. Porque eu coloco um Beatles no iPod e fico ali, ó, 1 hora caminhando. Aí é bom que já vai perdendo... Toda a Mas cerveja tem paciência, do final de semana. É quase meditação. Eu falo que é uma walking meditation que eu faço, que é uma meditação caminhando, porque eu esqueço às vezes que eu tô caminhando, porque eu fico tão assim entrosada na música que eu não corro também, porque eu tenho um ligamento meio ferrado. Até ultimamente andei dando umas corridas, foi pior, porque foi antes de viajar e fui manca pra viagem. Olha só que bonita. Não precisava. E eu gosto de dormir, transar e fazer exercícios físicos, ir ao cinema.
Gosto de ler, gosto de fazer coisas normais, assistir Discovery Home and Health. Meu canal. Ai, eu adoro. Irmãos à obra. Amo todos os de reformas, de culinária, de bolo, fico sonhando com bolo. Cake Boss? Não, eu tenho assim. Mesmo? E eu lembro muito dos sonhos que eu tenho, assim. Então, eu tenho muito sonho erótico, eu sonho com bolo. Aí eu tô sonhando com bolo e vem um pinto no meio do sonho, assim, mistura tudo. Porque é Cake Boss com sonho erótico, é uma coisa muito louca. Ai, Jesus. Jesus amado. Vamos pro telefone 3004-7000. Olha, essa aí você me surpreendeu, rapaz do céu. Às vezes eu tenho sonhos assim, não comendo, entendeu? Não, sei. Não comendo, menino. Eu falei sonhos com comida. Ele esquece a parte do bolo só, Caipira. Olha que curto, sem vergonha. Vamos pro telefone 3004-7000. Hashtag no Twitter, TitinoCafeína, @MetropolitanaFM. Mandem mensagem, porque vai que o dono da rádio tá ouvindo. Falem que o cafeína é legal, hein? Faz uma moral aqui pro Caipira. 3004-7000. Alô, quem fala? Alô? Oi? É o Gabriel Santana, Caipira. Ô, Gabriel Santana, tudo bem? Tudo, e você? Ah, melhor agora falando com você, né? Eu tô vendo o programa aqui no TikTok. Pra mim, né? Ô, Gabriel Santana, deixa eu te perguntar. Faça uma pergunta, aproveite que você, ela está te ouvindo. Ela é toda sua, Gabriel Santana. Então, você acabou de ler minha pergunta do Twitter e eu tenho uma outra pergunta pra fazer pra ela. Então manda. O que, que você mais gosta de comer? Ai, olha só. Se eu tivesse que escolher apenas uma refeição para comer durante a minha vida inteira, seria o misto quente, né, que é lá em Porto Alegre chama de torrada, que é um pão com presunto, queijo, requeijão e um copo de achocolatado. Essa é a minha refeição favorita. Olha como eu sou uma pessoa de luxos. É bem, bem fácil, né? Eu realmente, a coisa que eu mais gosto de comer é isso. Assim, tipo, me dá um bom copão bem preto de Nescau, de Toddy e uma torradinha, assim, já te conquista, assim. No requeijão, que já me conquistou. Eita, maravilha. Ó, nós vamos pra um rápido intervalo comercial. Rapidinho, rapidinho. Vamos tocar mais uma música e já voltamos com Cafeína Leite Show. Ô, Mini Ruth, eu toquei o primeiro break? Eu não lembro. Eu também não lembro. Ninguém lembra? Não. Eu tô perdido. Tem artista do programa, o dono da rádio, Jair. Espera que tem artista. Me entenda. Cafeína Leite Show volta já. Cafeína Leite Show, Metropolitana. Cafeína Leite Show, Metropolitana FM 98.5. Estamos com ela, Mini Ruth, e com ela, a Titi Miller. Que divertido. Eu mesma faço a minha claque. Você mesma se aplaude, né? Ô, Titi, no facebook.com/programacafeína, a Pen Oliveira, ela falou que ela gostaria de ver uma nota aí percorrendo as cidades do Brasil, especialmente o Ceará, que é a terra dela. Delícia. Previsão? Então, sabe que esses programas de viagem, eu acho tão chato isso, que não exploram tanto o Brasil e a América Latina mesmo, né? Eu adoraria, eu amo o Ceará, eu passei lindos momentos no Ceará, já fui várias vezes e amo, as praias são lindíssimas. Cara, eu torço muito, seria um programa mais praia, né? Vá pra Piedade é demais. Então. Piedade tem a loja da minha mãe. Ah, eu posso fazer uma pauta na loja da tua mãe, porque o Anotaí, ele tem muitos assuntos, né? Tem que falar sobre muitas coisas, então tem que ser, geralmente, uma capital que tenha 10 assuntos que a gente possa gravar lá, tipo... Putz, então ferrou, por exemplo, Piedade... Spa, hotel, balada, restaurante, enfim... 500 mil coisas numa mesma cidade. Então, por isso, a gente foi pra Tóquio, a gente foi pra Dubai, Istambul, Toronto, Nova York, Miami, Las Vegas. Caramba, Berlim, meu. Paris. São cidades que conseguem comportar tudo que o Anotaí tinha para falar, que são vários assuntos, né? 14 episódios. Ô, Titi, sabe o que eu queria perguntar? Eu vou ser sincero pra você que eu assistia muito MTV Sem Vergonha. Ai, que foda. Eu adorava, eu morria de vergonha porque era sem vergonha mesmo, né? Sem vergonha. Eram perguntas sobre sexo, assim. Você passou alguma... Teve alguma, assim, alguma situação engraçada, alguma pergunta que você ficou... Você falou, nossa, não acredito que o cara falou isso. Ai, não. Tipo, alguma coisa estranha que aconteceu? Não, nada me choca muito, assim. Mas tinha um momento, assim, do programa que o entrevistado fazia uma pergunta pra gente. Aí, o Rafinha Bastos perguntou... Eita.
Fumaça é bom. Esse aí é perigo. Ele perguntou se o melhor sexo da minha vida foi com o meu namorado. Ele conhece meu namorado, ele fez sacanagem mesmo. E eu falei que sim. Só que eu acho que porque eu demorei pra processar, porque eu realmente queria responder sinceramente. Eu fiz assim, num arquivo mental da minha cabeça, tudo que tinha acontecido e selecionei realmente meu namorado. Só que aquela lacuna de um segundo e meio já foi suficiente pro namorado ficar... Sei. Esse teu... Foi. Foi meio assim, não foi de verdade isso aqui, né? Aliás, Esteban, estamos tentando ligar pra você, Mini Ruth. Conseguiu, Mini Ruth? Nada ainda? Nós estamos tentando ligar pro seu namorado, hein? Ele acabou de responder que tá escutando a Hans. Olha lá, olha o ADR depois do final do programa. Tá escutando. Daqui a pouco a gente faz um quiz mesmo com ele pra perguntar. Atendeu, Mini Ruth? Atendeu? Ah, então estamos com... Eu vou colocar o namorado dela, o Esteban. Alô? Alô? Desculpa te atrapalhar, viu? Não, amor, tá tudo certo. Tava jogando FIFA. Imaginei. Gente, mas agora virou um papo de gaúcho. Tudo bem, Esteban? Tudo certo, velho. Tudo Oi, certo. Que divertido que tá isso. Na verdade, eu queria fazer um quiz contigo. Pode fazer. Como tu tava escutando o programa atentamente, eu acabei de responder uma pergunta falando sobre qual é a minha... Hã? Do Rafinha. Não, olha, o programa inteiro tu tava escutando. E uma das perguntas que eu respondi foi sobre o meu prato favorito, que eu mais gosto de comer. Que é torrada com Nescau. Olha lá, ele tá ouvindo. Tava ouvindo mesmo. Olha que belezinha, não. Ô, Tite, qual foi o presente mais divertido que você já deu pra ele, hein? Deixa pra lá. Não, eu só falo. Acho que foi uma guitarra que eu dei pra ele de aniversário. Mas você soube comprar guitarra? Que deve ser meio difícil, né? Eu confundo guitarra com violão, essas coisas. Olha só como eu confundi. Conta essa história aí, amor. Como eu fui atrás da guitarra? Na real, eu instruí ela a comprar guitarra. Falei qual guitarra que eu queria. Mas como eu googlei no site? Dei o link, mas é que um mês antes ela tinha quebrado um violão meu. Sem querer. Inclusive, até hoje eu não tenho. E aí ela botou no Google, ela ficou muito culpada por ter quebrado um violão e botou no Google violão incrível comprar. Não, mas a loja da guitarra eu confundi também. A loja, o nome da loja era Tio Tony, de Tony Duplo, e ela tava procurando uma loja de guitarra chamada Tio Tony. Tio Tony. E eu não tava achando, não sei porquê. Não, mas uns 3 meses depois ela me deu. E é o melhor presente que veio na minha vida até hoje, acho. Olha que belezinha, olha que declaração. E você, Esteban, qual foi o presente mais diferente assim que você já deu pra ela, hein? Cara, uma vez brincando de UFC eu dei um soco nela, se quiser. Dois atrapalhados, namorando, olha que beleza. Não, sei lá, eu sempre dou presentes pequenos, assim, se eu vou comprar uma coisa pra mim, eu sempre compro pra ela, mas acho que o mais legal foi o último aniversário dela, que a gente ter viajado juntos pra Amsterdã. Olha, só que então, beleza. Então uma viagem pra Berlim, pra Amsterdã de presente, tem um presente melhor. Olha, que divertido, romântico, foi tipo uma lua de mel, então. Com a irmã junto. Com a cunhada junto. Não, a minha irmã ficou só em Amsterdã com a gente, com o amigo dela. Foi bem divertido. Não vou nem entrar em detalhes o que é Amsterdã para um adulto. É a Disneyland. Melhor nem perguntar por quê, né? Viu? Ô, Esteban, muito obrigado, viu, por você ter atendido a ligação. Valeu. Quer falar, fazer uma declaração pra Tite ao vivo? Cara, eu quero dizer, ela sabe que ela não é a mais bonita do mundo, ela já falei a primeira vez que eu vi ela. E que ela tá linda, o programa dela tá lindo, a voz dela é linda, qualquer coisa dela me serve. A voz? Tem certeza? Essa voz? Sim, tô te ouvindo. Tá bom, ai, que belezinha. Obrigada, amor. Quanto tempo que vocês já estão juntos, Titi? Quase 3 anos. 3 anos? A gente arredonda sempre pra cima, porque... É muita convivência, né? Vocês moram junto, né? E tem algum problema, assim, na casa? Tampa de privada que não levanta? Toalha cabelo. Esteban, tem muito cabelo ruivo dela pela casa? Cara, o pior de tudo é que essa mulher come bolacha na cama.
Eu sou acumuladora de comida em volta da cama. Porque sempre, sempre tem uma piada, né? Do amigo que fala pro outro: ah, eu acho a fulana bonita, mas ela come bolacha na cama. E eu ouvi essa piada a vida inteira e eu achava a Titi muito bonita e ela come bolacha na cama. Eu Jesus. Não como bolacha na cama, eu faço todas as refeições na cama. E aí fica tipo tudo cheio de farelo, assim. Não, eu beleza. Porque ele comprou uma cama japonesa e tem um parapeito, assim, em volta De madeira? Cama, de madeira. É. Que é perfeito pra eu colocar as embalagens de comida que eu vou... Usadas, sujas. Usadas do delivery, aquele que eu tava falando, que eu peço de comida natural, que ele acha que é comida que vem do lixo. Mas, enfim, nessas nossas divergências, a gente se dá muito bem. Olha só que maravilha. Então tá bom, muito obrigado, viu, Esteban? Valeu, galera. Valeu, beijo a vocês. Valeu, um beijo, abraço, mãe. Tchau. Olha só que beleza. Ó, nós vamos por mais um rápido intervalo comercial. Daqui a pouco a gente vai fazer a pergunta do pessoal do Twitter, do Facebook. Temos a Lua DC, o Kevin Albuquerque. Oi, o Kevin Albuquerque tá perguntando se seu namorado é bom de cama, hein? Toma cuidado, hein? E aí, hein? Eu acho que se não fosse, eu não estaria aí. Temos a Cris Vasconcelos, a Paçoca Mexicana, o Márcio Jô diretamente do Japão, o Júlio Oliveira, deixa eu ver quem mais, o Felipe Araújo, o Eric Miyake de Nagoya, de Tóquio, porque não Nagoya? Hatsumaka, não entendi, Eric Miyake. Moshi. Ah, deixa eu ver quem mais também tá aqui, o Patrick Nunes, o Fabrício, o Uriel Carneiro, @EduardoOficiar, e coloquem a hashtag Titi no Cafeína. Nós vamos para um rápido intervalo comercial. Daqui a pouco a gente volta com mais papo, que a Titi tá demais hoje. Cafeína Leite Show. Cafeína Leite Show, Metropolitana FM 98.5. Estamos no ar ao vivo, 1h30 da manhã, dia 12 de novembro de 2014, com Mini Ruth e Titi Miller. Titi! Olha lá, o Twitter não para, @EduardoOficiar. Estão mandando no seu também, @TitiMuller, é M-U-L-L-E-R. Tá bombando. Bombando mesmo? Olha que maravilha. Ô, Titi, a Camila, ela tá pedindo pra você contar uma história marcante da tua adolescência, se você já foi rebelde em Porto Alegre. Descobrimos que é Poá, hein? É Poá, né, que vocês falam? Poá. É que a gente ficou 3 horas... É, mas tem Poá também em São Paulo, né? Por isso que eu achei. Poá é aquele padrão de bolinha bem pequenininho, chama Poá também. Olha, foram tantas. Como é que é o nome dela? É a Camila. Camila, olha, posso dizer que eu fui uma adolescente que aproveitou bastante essa fase. Tudo que eu deveria ter feito, eu fiz nessa fase. Porque depois chega uma hora que a gente fica meio velho pra fazer algumas coisas, né? Tipo, mas tipo o quê? Tipo tomar cachaça de despacho, sabe? Essas coisas assim, comer pipoca de despacho também. Não tô brincando, pipoca eu não comi. Frango, né? Que vinha com farofinha e batata. Já faz a refeição inteira ali na encruzilhada. É. Não, eu aproveitei muito, assim, teve um Fórum Social Mundial que aconteceu em Porto Alegre, o primeiro Fórum Social Mundial, eu fui numa passeata contra o FMI e não lembro muito o que aconteceu nesse dia, eu sei que a última coisa que eu lembro foi eu em cima do carro da Liga Camponesa com uma garrafa de Artemis na mão, que era praticamente um absinto caseiro, feito pelos meus amigos. Jesus amado. Sendo filmado pela TV Com, que é a TV local lá de Porto Alegre, da RBS TV, gritando, bucha, olho do cu! O horário permite a gente falar cu, né? Então, foi a última coisa que eu lembro. Como eu desci desse carro, eu não lembro. Eu sei que depois disso eu taquei fogo no bandeira dos Estados Unidos. Um amigo meu me achou. Eu fiz o diabo, assim, ó. E acordei depois na banheira. Sem um rim, não, tô brincando. Acordei numa banheira que meus amigos fizeram um mutirão pra me dar banho de roupa mesmo, né? Pra acordar. E eu acordei assim, ó, em ritmo de festa e segui pra festa. Ainda chamei minha amiga que também tava meio caída. Falei, não, levanta. Vamos voltar à tona. É, cair, bebê, levantar e seguir pro Fórum Social Mundial. Teve bons momentos, épicos momentos esse Fórum Social Mundial. Olha, tem a galera do Mato Grosso de Goiás, a Tainá Fabíola. Tem a Mariana Sambuski falando, dormir é para os fracos. Titi Miner no Cafeína. Deixa eu ver quem mais tá aqui. O Fabrício Unicórnio. Cornio Fêmea perguntando se a sua irmã, a Tainá Miller, é gostosa. Eu acho que tem imagens no Google que comprovam isso, né? Tome! Jesus, 52 mensagens. Vamos ver mais mensagens aqui. Deixa eu ver quem mais aqui mandando mensagem. Deixa eu ver. Deixa eu perguntar. Mini Ruth, você tem alguma pergunta pra ela?
Deixa eu pensar. Ou alguém de vocês que tá no estúdio gostaria de fazer uma pergunta? Pode vir, pode vir. Tá uma rave aqui no estúdio. Meu, tá lotado o estúdio. Quer vir fazer pergunta? Vem fazer pergunta. Vem fazer pergunta. Vamos ver aqui. Que fofo, veio só para me ver nesse estúdio. Peraí, só um minuto. Deixa eu ligar o microfone. Posso falar? Pode falar. Olha só, deixa eu fazer uma pergunta. Olha, tem ouvintes no estúdio, hein? Eu assistia muito seu programa. E aí aprendi várias coisas, assim, os artistas, dicas, coisas que vocês falavam de sexo e tal. Queria saber uma coisa. Teve alguma coisa que alguém falou, ou, sei lá, tipo, explicou, assim, que você aprendeu no programa, assim, que você não sabia e acabou aprendendo? Olha, eu aprendi um negócio que eu pretendo nunca usar na vida. Medo. Jesus. Com a Bruna Surfistinha. Meu Deus! Que é com... Adoro. Que é como se faz... porra, ou esperma, ou, né, ejaculação artificial, que é com maisena, água. Mentira, aquela um negócio. Não, porque ela falou que, assim, filme pornô que ela fez, filme pornô, né, tem o take lá, paf, do cara tuf, no momento de explosão, e depois corta pra menina que tá ensopada de um negócio que não é tudo aquilo. E aí dizem que é uma mistura que fazem na hora. É tipo uma assim, papinha de neném. É uma papinha de neném. Ai, assim, que longe, meu Deus negócio, do céu. Mas eu acho que é melhor lamber maisena do que... É verdade. Aprendi com Bruna Surfistinha isso. Bruna mas eu acho que eu não vou usar na vida. Algo me diz que eu não vou precisar. Bruna Surfistinha é cultura. Muito obrigado, viu? Obrigada. Alguém mais gostaria de fazer alguma pergunta? Não, Eli? Não? Não? Felipe? Nada? Nada? Nosso Twitter tá bombando aqui. Twitter, gente. Vamos ver o Twitter. Deixa eu ver. É difícil selecionar, né? São muitas perguntas. Meu, são muitas perguntas. Deixa eu ver quem mais. O tio de todos vocês tá aqui também com a gente. Sim, falem comigo. Telefone também. Telefone! Bem lembrado, Mini Root 30047000. Alô, quem fala? Boa noite, Caipira. É a Thalita, tudo bem? Ô, Thalita Moreira, tudo bem? Tudo bem, e vocês? Tudo bem. Aliás, ainda bem que você ligou. Gente, ontem eu falei um negócio que a Thalita queria ser celular pra ser touch, pra ser tocada. Eu li errado, viu? É bom avisar que eu li errado. Eu sou meio cego. Não, que o povo tava brincando com ela no... Porque você não sabe, Titi, mas a família Cafeína criou... O El Gab Santana, ele criou um WhatsApp dos ouvintes. Nossa, e tá que bombando. Demais, gente. Me adicionem na feira. O povo só fica mandando mensagem, mandando foto, né, Thalita? Isso, falando isso, beijo pro pessoal do grupo Cafeína. Muito bem. Ô, Thalita. Oi. Aproveita e faz uma pergunta pra Titi. Titi, boa noite. Boa noite, Thalita. É, primeiramente, eu queria saber o que você sente mais falta no seu tempo de MTV. Ai, que difícil essa pergunta. Bom, vocês viram a choradeira que foi quando eu saí da MTV, né? É. Foi muito difícil, gente. Assim, vou tirar o fone de nossa Thalita falar comigo e me avisem que eu tô sem fone. A gente sabia que a MTV ia acabar, foram aqueles 2 anos, né, de enrolação e aí demissões e não sabe o que vai acontecer. Barará. E eu fui, eu praticamente fechei a porta, né? Fui da última desligou geração. Desligou a luz, desliguei, né? Desliguei a luz. Na verdade, quem desligou a luz, acho que literalmente foi Thunderbird mesmo. Olha que louco, né? O que abriu e fechou. O que eu mais sinto falta é da rotina que eu tinha. Eu sinto muita falta da convivência que eu tinha com a Marimum e com a Fernandinha, que era a nossa diretora. A gente tinha um trio, assim... E a Jéssica também, que era a nossa estagiária, que a gente almoçava juntos todos os dias, a gente tinha uma intimidade muito grande todos os dias. E aquela liberdade, assim, que eu falo, brinco que a MTV era tipo cagar de porta aberta, porque era tão lá em casa que era muito, assim, a gente fazia, saia correndo para aqueles corredores, berrando, anarquizando, entrava na sala do chefe, o chefe era muito gente fina. Adoro o clima que tem no Multishow também, porque o Multishow eu posso viajar com as pessoas. Uhum. E criou também uma intimidade muito grande. Né? A equipe geralmente são as mesmas pessoas, então todo mundo sai das transmissões, vai tomar uma cervejinha depois. E é demais. É bem difícil, né? Porque, por exemplo, a Metropolitana aqui também, a gente, pelo menos eu, a Mini Ruth, ela tá acho que há 1 ano, 2 anos só. 2 anos, na rádio. Eu tô aqui acho que há 5 anos já. Mas eu até hoje eu morro de vergonha, entendeu? Às vezes eu vejo o dono da rádio.
E tipo assim... Só abaixa a cabecinha, fica vermelhinho. Eu abaixo porque são dois, né? São os irmãos. E aí, às vezes eu olho e falo, ai meu Deus do céu, o dono da rádio tá vindo. E eu começo a ficar vermelho, eu começo a suar. E aí ele vem e fala, oi, Capira. E eu, tipo, começo a suar mais ainda. Ele sabe? Nem começo fala, ele só faz... É, tipo, balança a cabeça, assim. Sabe aqueles cachorrinhos de taxista? Uhum. Balança a cabeça, assim. E tipo, mas aqui também é gostoso trabalhar em empresa. Eu acho que mais... não sei, né? Era tem um muito clima livre. Diferente, não, né? Não, a gente vê, era aquele caos que dava certo. Era tudo muito libertário, tudo muito... era testado na hora e se funcionar, funcionou. E um enjambre louco. Ainda mais na época que eu cheguei, que foi quando justamente começaram as reduções de orçamento. Uhum. Então era... praticamente assim, se autofilmando, né? Quando acabou a MTV, você ficou um tempo assim, tipo, desempregada? Tipo, recebendo seguro-desemprego, assim, na fila, mandando currículo pra galera? Ou ai, você que já, vergonha, já caipira. Não, eu tô perguntando, porque assim, às vezes bate um desespero, não, né? Não, mas assim, não é vergonha nenhuma ficar não, vergonha ele perguntar isso. Não, mas aconteceu uma coisa muito legal comigo, porque assim, desde que... Comigo não, só comigo, acho que com a maioria dos DJs que já sabiam o que ia acontecer. Então, tanto o mercado da TV já começou a pescar uns, como a gente começou a se agilizar. Então, quando eu saí da MTV, eu já tava com um contrato feito e assinado... no Multishow. Inclusive, tinha uma outra emissora que eu tinha feito o contrato, mas o Multishow me catou nos 45 do segundo tempo. E a apresentação que eu fiz do Rock in Rio e da Anitta, que foram as duas primeiras transmissões, eu tava ainda no ar na MTV com o Mochilão. Então, ou seja, eu tava recebendo dois salários de duas emissoras diferentes. Mas o contrato que eu fiz pro Mochilão foi a parte, assim, porque já tinha acabado o meu contrato oficial. A MTV já tinha fechado. O Mochilão foi um patrocínio do governo de Santa Catarina. E aí eu fiz o Mochilão, já tinha chorado, já tinha me despedido, aí fiz o Mochilão depois, nada a ver, né? Tipo, já tinha feito todo aquele fiasco. E tava no ar com o Multishow, então não deu, assim, uma semana tempo de respiro. Foi não só emendou, como encavalou, como a gente diz lá em Porto Alegre. Juntou, colocou, sobrepôs um ao outro. Quem tem talento tá bem, né? Beleza, hein? Olha que sorte. Foi sorte, sorte mesmo. Sorte nada, talento. Ah, vamos obrigada. Pro próximo 30047000. Ó, o Ricardo Cardoso tá pedindo um alô do Piauí. Galera do Piauí, valeu Piauí! Tão na escuta, hein? Vamos pro telefone 30047000. Será que temos alguém na linha? Alô? Alô? Oi, quem fala? É a Raíssa. Raíssa! Oi, Raíssa! Tudo bem? Tudo. Ah, então tá bom. Raíssa, ó, aproveita que é a sua hora de fazer a pergunta pra Titi Miller. Eu queria saber se a Titi Miller sempre foi bonita. Ah! Uma pergunta boa! Definitivamente não. Não. Ó, vou tirar o fone de novo. Pode. Todo mundo passa por uma fase muito esquisita, né? Tipo, eu passei por essa fase esquisita ontem, por exemplo. Tem dias que a gente acorda se achando linda, tem dias que a gente acorda se achando ó. Mas tem uma fase, né, da adolescência que, tipo, cresce só o braço, depois cresce a orelha, aí cresce o nariz. Inclusive, o meu apelido na família, olha como eu sofria bullying dentro da família, era Nariga. Ou Lombriguda também, porque eu era muito magra. Vara torta, porque eu também nunca tive uma postura assim... Muito exemplo, retinha, bailarina. Gisele Bündchen. Não, era, tipo, os piores apelidos. Eu nunca vou esquecer uma vez que eu tava voltando um trabalho, eu era estagiária da Cartoon, desenhava lá em Porto Alegre, fazia faculdade, tipo, ainda ia pra balada, assim, vida louca, dormindo 4 horas por noite. E tinham dois meninos na frente de um colégio de 8 anos, e criança é muito sincera, né? Eu tinha uns 19 anos nessa época. É. E eles, todo mundo que passava na frente, eles ficavam falando se era bonita ou não. Aí, ah, aquela ali é bonita, essa aqui é bonita, essa aqui é... Aí eu passei, eu branca desse jeito... E aquela ali? E aquela ali morreu, esqueceu de deitar. Eu olhei, pô, galera, sério, não foi legal, meu Deus. Vocês podiam ter me ajudado. Eles, ai, tadinha. Ah, desculpa, moça. É, não, nem passar na frente de uma construção, assim, nada, pra ouvir nada, não, nada, não, nada. Não, aquela época não fases, era boa. Assim, várias fases foram muito difíceis. Coitada, a Mini Ruth tá nessa fase até hoje, né, é, Mini Ruth? É verdade. Não foi essa coisa de crescer só braço, só orelha. O meu só cresceu barriga e ficou, né? Não adianta. Ó, nós vamos pra um rápido intervalo. Continue mandando mensagens pelo Twitter, @EduardoOficiar. Coloquem a hashtag Tite no Cafeína. Daqui a pouco tem a pergunta do Edmar Santos. Ele perguntou qual foi o lugar mais estranho que ela já fez sexo. Ai, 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 ai. Cafeína Leite Show volta já, já.
Cafeína, Leite Show, Metropolitana. Cafeína, Leite Show, Metropolitana FM 98.5. Estou com o Mini Ruth e a Titi Miller. A gente tá se divertindo aqui no, nos bastidores. Jesus amado. Ô, Titi, conta pra gente que você tava contando pra gente fora do ar. Verdade que você apanhou da Amy Winehouse. Olha que coisa antológica isso pode estar. Mas no ela livro. Viva. Ela viva. Pouco antes da. Ainda morrer. Bem, né? Olha, eu tava só esperando isso, tadinho. Olha, foi uma pena mesmo. Mas enfim. Como vou resumir rapidamente. A minha primeira viagem mochilão com amigas pra Europa, eu passei por Londres. E em Londres tem o Camden Town lá, que é o bairro que a Amy Winehouse morava, tinha casa e bebia e tomou todos os porres, saía pelada gritando Blake na rua, ela que era o namorado dela. Enfim, eu sei que a gente fez compras no bairro, no final do dia a gente entrou num bar qualquer, que a gente não sabia qual era. Tipo um botecão aqui da Augusta. É, tipo um bar com dois andares, assim, e a gente ficou amiga dos australianos, a gente cantou Total Eclipse of the Heart, quase tirou a blusa e girou em cima da mesa, aquela coisa toda. A gente tava saindo, porque afinal a noite já tinha sido muito boa. E um cara na porta falou, nossa, você tá indo embora agora, justo agora que a Amy acabou de chegar. E eu, Ava. Aí eu subi, fui até o segundo andar. E lá estava a Amy Winehouse, vestida de Amy Winehouse, com aquele topetão, com o delineador e com o namorado dela. Porque como fazer o acesso? Na época eu sabia tudo da Amy. Eu sabia do namorado novo, foi pouco tempo antes dela morrer, inclusive ela tava com... Tava bem louco, né? Eu percebi que a pele dela não tava ruim, porque ela tinha tido umas fases piores, assim, de pele podre, crack, enfim. Coisas... Da vida dela. Amy. Mas ela tava lânguida, aquela embriagada, assim, tava bebendo. E falando inglês. Falando inglês, eu não conseguia chegar perto dele. Aí eu olhei pra ela e falei, ai, meu Deus do céu, Amy Winehouse. Aí a minha amiga, fiasca, cala a boca, ninguém tá fazendo fiasca. Haja naturalmente. Eu, ok. Aí a gente ficou tentando se aproximar da Amy Winehouse. E nessa época não tinha iPhone, não era celular, todo celular com câmera e tal. E a minha amiga preparou aquela TechPix básica. Dois em um. E ficou ali, eu, Mariana, tu não tira foto, não tem ninguém fotografando. Haja naturalmente. Só que a gente começou a perceber que as pessoas estavam se mandando mensagens. Eu acho que alguém avisou alguém que estava ali perto, que a Amy estava no bar. E entrou uma menina correndo, se jogou no colo da Amy Winehouse, falou, Amy! E começou a abraçar e ela levantou assim, ah, sai! Tipo, oh, shit! Deu um abraço, uma cotovelada numa cotovelada no outro. E sobrou uma cotovelada pra mim, porque ela tava tipo, tentando se desvencilhar das pessoas. Ou seja, você tava perto dela, então, né? Eu tava bem perto. Não, porque a minha amiga deu um flechaço na cara dela bem nessa hora. E ela olhou pra... Ah! Não, aí sim que ela, tipo, deu uma cotovelada e o segurança segurou o braço da minha amiga. Apertou até ela soltar a câmera e até ele comprovar que nós éramos apenas turistas e não paparazzi. Ele não queria devolver a câmera. E aí ele ficou com a sua câmera? Era a câmera da minha amiga. Ele ficou, mas depois devolveu. Porque ele falou, ah, vocês foram pra Paris, né? Olha que legal, a gente de máscara de bichos em Paris, assim, né? O Torre Eiffel, super turistona, assim. Ele, tirou foto então com o Mickey. Ah, não, Mickey dos Estados Unidos, né? Mas quase isso. Mas foi, olha que encontro antológico. Olha que demais, Titi Miller levou um soco da de Amy Winehouse. Demais, hein? Ítalo César aqui, mandando um abraço pessoal do Piauí, tá junto com o Kevin Albuquerque e o Dunga. Temos o Ricardo Cardoso, deixa eu ver, Kevin Albuquerque, eu acabei de falar, o Lipe Cunha, Sara Vitório, Fabrício, a Jennifer tá aqui também, deixa eu ver quem mais, o Humor da Tati. E agora vamos tocar a última música, porque o Cafeína Leite Show de hoje... está acabando. Passou muito rápido, chateada. A gente conversou bastante, mas a gente vai ter que tocar a última música. Daqui a pouco a gente volta pra se despedir. Quer ficar aqui até as 5 da manhã? Vamos! Metropolitana. Cafeína Leite. Cafeína Leite Show. Metropolitana FM 98.5. E acabou mais um Cafeína Leite Show. Hoje, com a presença ilustre da Titi, eu queria agradecer demais você de ter participado. Obrigada, gente. Olha, me chamem sempre, podem chamar. Esse horário é o horário que eu tô mais ativa, então posso até fazer parte dessa bancada. Ai, demorou. Olha que a gente ama, hein? Olha
vai que a gente vai pegar seu telefone e vamos ligar no ar pra você todo dia, pra você falar, contar as notícias. Eu atendo. Ó, a gente, não perca o meu programa todo. Toda segunda-feira, às 10 da noite, tem a nota aí inédito. O próximo é um dos meus favoritos, que é Perdendo Calorias de uma Forma Inusitada. Eu subi num camelo pra jogar polo. Eu fiz aula de voguing com um dos maiores coreógrafos bafo do mundo. A bicha louca, incrível. Em Paris, show. Yannis Marshall. Enfim, várias coisas. E tem reprises variadas que aí vocês entrem no site do Multishow pra conferir, porque são várias reprises ao longo da semana. Então, é toda segunda-feira, qual o horário? Às 10 da noite, o inédito. No Multishow, inédito. E várias reprises que você, que tem aqueles TV a cabo, você pode procurar a reprise do programa. Ou procure na internet mesmo. Redes sociais, Titi. Me sigam no Twitter, @TitiMiller, é M-U-L-L-E-R, e o meu Instagram, TitiMiller_. Não é aquela Titi Miller lá que fala, não é a DMTV. Que agora é do Multishow. É. Titi, mais uma vez, muito obrigado pela paciência, porque quem me conhece sabe que eu fico nervoso, fico suando, fico com vergonha, mas até que deu tudo certinho, né? Foi um amor, foi uma delícia, gente, são uns queridos. Muito obrigado. Ó, o Fabrício mandou uma foto pra fechar a noite, ele postou uma foto de um pão com queijo e toddy. Olha, tá aí uma delícia. Vai ser meu jantar hoje. Vou chegar em casa. Ai, que delícia. Isso. Ó, estamos aqui a Nath no Twitter, o Lipe Cunha, o Vitor, Camila Weara, diretamente do Japão, um beijo. Paçoca Mexicana, um beijo. Tainara Fabiola, Fabrício, Kevin Albuquerque. Obrigado a todos vocês do facebook.com/programacafeína. A Penha Oliveira, a Larissa Oliveira, o Nino Scott, a Isa Leite do Carmo, Luana Gonçalves, a Lilian Amor, Felipe Souza Meirelles, caramba, quanta gente, Ronaldo Uchida e a todos vocês que estão sempre com a gente. Amanhã, se Deus quiser, estaremos de volta à meia-noite. Certo, Mini Ruth? Certo! Tchau, gente, obrigada! Titi, obrigado você, um beijo, você beijo. É uma obrigada. Fofa. Valeu todo mundo que mandou tweets, beijão! Beijo, beijo, tchau, gente, tchau. Até amanhã, se Deus quiser, fui! Cafeína Leite Show, Metropolitana.